Rapaz, esse aqui joga muita bola. Se chega no Cruzeirão, parceiro, muda o patamar da zaga. Segundo o Thiago Fernandes, o zagueirão Bruno Valdez, atualmente ele joga no América do México, teria pedido ao Cruzeiro um salário anual aí de US$ 1 milhão. Fazendo uma conta rápida aqui pela cotação atual do dólar, isso dá cerca aí de R$ 433 mil por mês. Ainda segundo o Thiago Fernandes, rapaziada, o clube mexicano tá querendo aí liberar alguns jogadores para dar uma baixada na folha salarial. Eu gostaria muito, velho, muito mesmo de ver esse zagueirão no Cruzeiro. Eu acho que se encaixaria como uma luva no esquema do Paulo Pezzolano. Mas e aí, rapaziada, você aprovaria essa possível vinda do Bruno Valdez para o Cruzeirão? Deixa aqui nos comentários.